Olá, amigos do portal tvprefeito.com. Nós vamos agora entrevistar o prefeito Carlos Vilela, eleito aqui na cidade de Queimados. Prefeito, parabéns por mais essa conquista. Qual é a sua expectativa para o próximo mandato? Primeiramente, eu quero agradecer a todo o povo de Queimados e a Deus por esse mandato. Que se nós não tivéssemos com Deus na frente, nós não teríamos chegado. Isso eu agradeço a Deus e a todo o povo de Queimados que acreditou na nossa proposta de governo e nos concedeu o mandato de prefeito na nossa cidade. Então, a nossa expectativa é de fazer um bom governo. O prefeito Max realizou um grande governo para o povo queimadense. E nós somos a continuidade e esperamos continuar fazendo grandes coisas para a cidade de Queimados, melhorando cada vez mais a saúde, a educação, o transporte e a habitação. Esse é o nosso propósito, que nós fomos eleitos com esse programa de governo e esperamos em Deus cumprir todas aquelas propostas que nós fomos de casa em casa, de bairro em bairro, oferecendo a nossa proposta de governo, e o povo aceitou e nos elegeu o prefeito da cidade. E nós contamos com a ajuda de todo queimadense, com a Câmara de Vereadores, que vai ser uma grande parceira da gente, e com todo o povo de Queimados, para nós governarmos a cidade. A cidade não pode ser governada por um homem só, ninguém governa uma cidade sozinho, só se for no conjunto. Vamos andar com todos, vamos acertar com todos e vamos errar com todos. Essa é a nossa proposta. Então o trabalho vai continuar? Vai continuar, nós vamos continuar. Nós temos um programa de governo que foi desenhado para 8 anos, inclusive eu escrevi o plano de governo do prefeito Max junto com ele, não deu para terminar. Nós fomos atacados por uma crise econômica muito grande, violenta, e não deu para nós terminarmos todo o programa do governo Max. Então eu fui o sucessor, fui eleito, o povo acreditou nisso e esteve a esperança de me eleger para dar continuidade a esse trabalho. Foi essa a proposta, o povo acreditou e o povo está esperando isso.